o aniversário que virou cinzas. O restaurante era daquele tipo que fingia elegância com velas derretendo sobre toalhas engomadas e garrafas de vinho com preços inflados só pelo rótulo. Eu havia escolhido o lugar com cuidado, afinal 10 anos de casamento não se comemoram em qualquer canto. Mas quando cheguei, ele já estava lá, sentado à mesa com ela, os dedos entrelaçados sobre a mesa como se fossem adolescentes em um primeiro encontro. A mulher, mais nova, claro, com aquele sorriso de quem ainda acredita que roubar um homem é uma conquista, usava o vestido que eu havia guardado para a noite. Vermelho, decotado, justo demais para ser coincidência. Meu marido não se levantou quando me viu. Apenas piscou como se eu fosse uma conta atrasada que ele esperava, mas não queria pagar. Ah, você veio, disse, com um tom entre o tédio e o desafio. Pensei que tivesse esquecido. A amante riu, um som agudo e ensaiado, enquanto passava os dedos pelo braço dele. Ele me falou que você era do tipo que não ligava para essas coisas. Não chorei. Não gritei. Só sorri devagar, como se eles fossem as crianças que, sem querer, haviam quebrado meu vaso favorito. Engraçado, falei, puxando a cadeira com um rangido que cortou o ar. Porque eu também pensei que você tinha esquecido. E então, com a mesma calma com que se dobra um guardanapo, tirei do bolso o envelope que trazia há semanas. Dentro, as fotos. Não as de nós dois, aqueles sorrisos falsos em frente a paisagens bonitas, mas as outras. As que mostravam ele saindo do motel com ela, ele pagando a conta do cartão que eu ainda ajudava a sustentar, ele sussurrando no ouvido dela as mesmas palavras que jurara serem só minhas. A amante empalideceu. Meu marido, porém, foi quem tremeu. Não de raiva, não de vergonha, mas de medo. Porque ele sabia, naquele segundo, que eu não era mais a mulher que perdoava em silêncio. Você acha que humilhação é eu chegar aqui e te flagrar? Perguntei, deslizando as fotos pela mesa como cartas em um jogo sujo. Humilhação é você descobrir que, enquanto você brincava de casinha com a sua bonequinha, eu já tinha falado com o advogado, com o gerente do banco. Até com a mãe dela apontei para a garota, que agora olhava para as fotos como se fossem cobras. Acho que ela não vai gostar de saber que o namorado dela é um corno maníaco por dívidas, não é, querida? Asterisco. Ele tentou se levantar. A voz saiu quebrada. Você não faria isso. Eu ri. Não era um som alegre. Era o barulho de algo se partindo para sempre. Já fiz. Respondi pegando a taça de vinho que ele havia enchido para ela. Brinde aos 10 anos, meu amor. Ou melhor, aos últimos 10 minutos da sua vida como você conhecia. E então, enquanto o restaurante inteiro olhava, enquanto a amante corria para o banheiro como se pudesse lavar a vergonha com água e sabonete, enquanto meu ex-marido tentava, pateticamente, segurar meu pulso, eu joguei o vinho no rosto dele. Não por ódio, mas porque algumas coisas, quando queimam, precisam deixar marca. Saí sem olhar para trás. O som do copo se estilhaçando no chão foi a melhor música daquele aniversário. A porta do restaurante bateu atrás de mim com um estalo seco, como o fecho de um caixão. A noite estava úmida, o ar pesado com o cheiro de gasolina e jardineiras murchas. Não chorei. Não havia lágrimas para algo tão previsível. Há anos eu colecionava silêncios, guardava olhares de canto de olho, contabilizava os jantares de trabalho que terminavam com perfume alheio em sua camisa. A traição era apenas a ponta do iceberg. A dívida, essa sim, era o abismo. Ele sempre soube que eu descobria. Sempre soube e mesmo assim assinava cheques com meu nome, comprava presentes para ela com o dinheiro que deveria pagar a hipoteca, financiou até as férias dos dois no Caribenno com o limite do meu cartão. 10 anos, pensei, apertando a bolsa contra o corpo como se pudesse esmagar a memória de cada mentira. 10 anos e ele havia transformado o nosso casamento em um contrato de sangria, onde eu era a fiadora eterna de seus caprichos. O carro estava estacionado 2 quadras abaixo, sob a luz amarela de um poste piscante. Antes de abrir a porta, tirei o anel de noivado e o atirei no bueiro. O som do metal batendo no concreto foi quase imperceptível, engolido pelo rumor da cidade. Não era um gesto dramático. Era uma correção de rota. Liguei o motor e o rádio sintonizou automaticamente na estação de jazz que ele odiava. Sorri. Pequenas vinganças são as mais doces. Enquanto dirigia sem destino, passei pela agência bancária onde, há 3 meses, um gerente simpático havia me mostrado, com um suspiro constrangido, a montanha de empréstimos que ele contraíra em meu nome. Senhora Varga, o senhor já está em processo de execução. Na época eu havia sentido calada, e saído com a pasta de documentos debaixo do braço, como se carregasse um cadáver. Agora, o celular vibrou no console. Era a advogada. Consegui congelar os bens. Ele não vai poder vender a casa nem tocar na conta conjunta até a audiência. Respirei fundo.
Não era vitória. Era só o começo do incêndio. Parquei em frente a um bar sujo, daqueles que não perguntam seu nome. Dentro, o cheiro de cerveja azeda e fumo antigo grudava nas paredes. Pedi um uísque puro. O copo ficou vazio antes que eu percebesse. Quando o garçom se aproximou para oferecer outro, balancei a cabeça. Não por temperança. Porque já havia decidido que a partir daquele momento, cada escolha seria calculada. Cada movimento, uma jogada. No bolso da bolsa, os papéis do divórcio estavam assinados. Eu os levará no restaurante, escondidos entre o batom e a carteira como um presságio. Ele não tinha ideia. Achava que ainda havia tempo para se explicar, para implorar, para prometer. Homens como ele sempre acham que o mundo gira em torno de suas desculpas. Na saída, uma mulher com os olhos inchados de chorar esbarrou em mim. Desculpe, ela murmurou, enxugando o rosto com as costas da mão. Observei as marcas de unhas em seu pulso, o jeito como segurou o casaco contra o peito, como se pudesse se proteger do que já havia acontecido. Reconheci o cheiro da decepção nela. Era o mesmo que eu exalava há horas. Não peça desculpa, falei, ajustando a bolsa no ombro. Às vezes, a única saída é queimar tudo. Ela me olhou confusa. Não expliquei. Algumas lições só doem quando são aprendidas na pele. O céu estava carregado, promessa de tempestade. Respirei fundo. A chuva chegaria em breve. E eu estaria pronta. A porta do prédio se fechou atrás de mim com um estalo seco, como um ponto final. A mulher com os olhos inchados ainda me observava do outro lado da rua, imóvel, como se esperasse que eu desdissesse minhas palavras ou, pior, que as repetisse com mais convicção. Mas eu já havia dito tudo o que podia. O resto era fogo e cinzas, e cada uma de nós teria que decidir se queria se queimar ou assistir ao incêndio de longe. Virei à esquerda, rumo à estação de metrô, mas parei no meio do caminho. O ar estava pesado, úmido, como se a cidade inteira estivesse prendendo a respiração. Tirou-me do lugar um cheiro familiar, fumaça de cigarro misturada à colônia barata. Ele estava encostado no muro do becos ao lado, a ponta do cigarro brilhando na escuridão como um olho de gato. Não ia embora sem me dizer nada, ia? Sua voz era rouca, como se tivesse gritado demais ou chorado. Ou as duas coisas. Já disse tudo, respondi, sem olhá-lo nos olhos. Não sobrou nada. Ele deu uma tragada longa, a brasa do cigarro iluminando por um segundo as olheiras, os lábios rachados, a barba por fazer. O homem que eu amara, ou achará amar, estava ali, mas também não estava. Era só uma casca, um fantasma de si mesmo, como eu também fora por muito tempo. Você não entende, começou, mas eu levantei a mão. Entendo demais. É isso o problema. O vento mudou de direção, trazendo o cheiro da chuva que se aproximava. Ele jogou o cigarro no chão, esmagou-o com o pé, como se pudesse esmagar também as palavras que não tinha coragem de dizer. Por um momento pensei que fosse me tocar, que fosse estender a mão e implorar de novo, como fizera tantas vezes. Mas seus dedos tremiam ao lado do corpo, inertes. Eu só queria que você ficasse, murmurou finalmente. Eu sei. E era verdade. Eu sabia. Mas ficar era o mesmo que afundar, e eu já havia aprendido a nadar em águas turvas. Não por ele. Por mim. A primeira gota de chuva caiu entre nós, escura e pesada como um presságio. Depois outra. E outra. Em segundos, o céu se abriu, e a rua se transformou em um borrão de luzes e sombras. Ele não se moveu. Não tentou me abrigar, não ofereceu o casaco, não fez nenhuma daquelas coisas que os homens fazem quando ainda acreditam que o amor é um contrato de salvamento. Ficou ali, encharcado, olhando para mim como se eu fosse a última coisa que lhe restava antes do naufrágio. Adeus, Daniel, falei, e desta vez não foi uma despedida. Foi um fecho. Uma porta trancada. Uma chave jogada no rio. Ele não respondeu. Talvez não pudesse. Talvez, no fundo, soubesse que algumas coisas não têm volta, não importam quantas desculpas se amontoem como folhas secas no outono. A chuva lavou o cheiro dele da minha pele enquanto eu caminhava sem pressa em direção ao metrô. Não olhei para trás. Não havia mais nada para ver. Só a tempestade, o asfalto brilhante, e a certeza de que, pela primeira vez em muito tempo, eu não estava mais com medo do que viria depois. O trem chegou pontual, como sempre. Sentei-me no banco vazio, encostei a cabeça na janela fria e fechei os olhos. Algumas lágrimas se misturaram às gotas de chuva no meu rosto. Não eram por ele. Eram por mim. Pela garota que um dia acreditou que amar bastava. Pela mulher que finalmente entenderá que às vezes a única saída é queimar tudo, até os ossos, para renascer do que sobrar. O vagão balançava suavemente, arrastando consigo o peso de um silêncio que não era mais meu. As luzes fluorescentes piscavam em intervalos irregulares,
como se também estivessem cansadas de iluminar tantas despedidas. Alguém tossiu ao fundo, um som úmido e distante, mas eu não abri os olhos. Deixei que o ritmo do trilho, aquele clique-claque hipnótico, me levasse para longe não só da estação, mas daquilo que eu havia sido até algumas horas atrás. Quando o trem parou na minha estação, saí sem pressa, como se o mundo lá fora não tivesse mais o poder de me apressar. As escadas rolantes estavam vazias, e o eco dos meus passos soava como uma contagem regressiva para algo que ainda não tinha nome. Na rua, a chuva havia diminuído, reduzida agora a um chuvisco teimoso que molhava os ombros do meu casaco. Respirei fundo. O ar cheirava a terra molhada e algo mais, talvez a liberdade, talvez a solidão. As duas coisas, afinal, sempre andaram de mãos dadas. Meu apartamento ficava a 3 quadras dali, mas eu caminhei em círculos por um tempo. Passei pela padaria onde, anos antes, ele havia me esperado com um café e um sorriso que eu jurava ser sincero. Passei pela livraria onde compráramos um livro de poemas que nunca lemos juntos. Passei pela esquina onde, numa noite de verão, ele me beijou pela primeira vez, e eu acreditei que aquele fosse o começo de alguma coisa boa. Agora, aquelas ruas não eram mais que um mapa de cicatrizes. E eu finalmente havia parado de coçar. Quando cheguei em casa, tirei as roupas molhadas e deixei-as cair no chão do banheiro. A água do chuveiro queimava a pele, mas eu não me afastei. Deixei que o calor me marcasse, que vermelhasse meus ombros como se estivesse cauterizando algo. Lavei os cabelos 2 vezes, 3, como se pudesse tirar de mim não só o cheiro da chuva, mas também o hábito de esperá-lo, o reflexo de procurar seu nome nas notificações do celular, a memória do som da sua chave na fechadura. Enrolei-me em um roupão velho, aquele que ele odiava por ser feio demais, e sentei-me no chão da sala, de costas para a parede. O apartamento estava quieto. Não havia música, não havia TV ligada, não havia a voz dele ecoando do quarto. Só o zumbido da geladeira e o meu próprio respiro, lento e constante, como se eu estivesse aprendendo a viver de novo. Peguei uma caixa de fósforos da gaveta da mesa de centro, aquela que ele sempre deixava bagunçada, e acendi uma vela que ganhei há anos, em outro Natal, de outra pessoa que também se foi. A chama tremeluziu por um instante, como se hesitasse, mas depois se firmou, pequena e teimosa. Coloquei ao lado dela a aliança que ele me dera, o bilhete que escrevi e nunca enviei, a foto de nós dois em que eu sorria demais e ele, agora eu via, já tinha os olhos distantes. Um a um, deixei que o fogo os consumisse. Não chorei. Não senti alívio. Só uma quietude profunda, como a de um rio depois da enchente, quando a água finalmente para de arrastar coisas para longe e simplesmente flui. Sabia que amanhã acordaria com o gosto de cinzas na boca, que algumas noites ainda seriam longas demais, que haveria momentos em que a saudade seria como uma faca enterrada nas costelas. Mas também sabia que pela primeira vez em muito tempo, essas coisas não me definiram mais. Apaguei a vela com os dedos, sem pressa. A dor foi breve, quase agradável, um lembrete de que eu ainda podia sentir coisas que não eram só dor. Deitei-me na cama, do lado que sempre foi meu, e fechei os olhos. Do lado de fora, a cidade continuava viva, indiferente às minhas pequenas mortes e renascimentos. E pela primeira vez isso me bastou.